Você já escolheu o presente da mamãe? Aqui na Erika Joias é o lugar perfeito. Nós ficamos aqui na rua 28 de Julho, Centro. Muito fácil aqui do lado da Ardi Lingerie. E nós estamos com uma coleção perfeita, que é a coleção Afeto. Uma coleção especial do Dia das Mães, que tem peças para todos os estilos. Então já corre. Aqui você encontra semi-joias com garantia de um ano, prata 925, óculos e relógio. E o melhor, a gente divide em até 9 vezes sem juros e aceitamos Credit Shop. E pra ficar melhor, nós preparamos aí combos especiais do Dia das Mães, com até 25% de desconto. Então já corre, nós estamos com horário especial hoje, nessa sexta até às 18h30. E nesse sabadão nós vamos até às 17 horas aguardando por você. E o melhor, além do varejo, nós também vendemos no atacado para você, mulher aí que tá em busca de independência financeira. Aqui é o lugar certo, então já corre e vem garantir o presente da mamãe aqui na Erika Joias. I'm